Estamos aqui com mais uma edição do Jornal Diamond, diretamente de Goiás, em Goiânia. Hoje teremos um convidado muito especial. Muito especial para a história do futebol brasileiro e. É isso. Seja bem-vindo aí, Neymar? Neymar! Ô, Neymar, né, esse celular aí. Opa, foi mal. Bom dia. Bom dia, Neymar. Temos algumas perguntas para fazer aqui para você nessa gravação. Opa, pode sim. Pode fazer as perguntas, por favor. Primeira pergunta: como foi o início da sua carreira no futebol? Ah, o início da minha carreira do futebol. O início da minha carreira do futebol, né? Exato. Faz uma outra pergunta aí, fazendo favor. Vamos para as perguntas aqui do Santos. Qual o próximo time que você quer jogar? Nesse meio tempo aí, eu não pretendo, né, sair do PSG, porque está sendo um lugar que está sendo muito legal, tenho muitos amigos, fiz muitos amigos, e eu não pretendo sair, não. Temos mais uma Ah, pergunta. então volta a câmera para mim aí. Eu gosto muito dos milhões que eu tenho, eu ganho 11 milhões aí por semana, valeu? 11 milhões, isso é muito bom para minha renda familiar. Por quê? Porque depois que eu compro o quê? Lamborghini, Ferrari, Panto, tudo que eu quero. Eu compro tudo, entendeu? Eu posso comprar tudo que eu quero, entendeu? Eu falo Próxima assim, pergunta e sou última jogador não, pergunta. valeu? Última Não. pergunta é de Enzo L2R2. Quais são seus jogos preferidos? Eu gosto muito de jogar quando eu tenho tempo, né? Obviamente, quando eu for jogar no meio campo. Piadinha de tiozão, foi mal. Eu gosto muito de jogar Among e de vez em quando Fortnite, né? Porque eu tenho a minha skin, tenho que representar o jogo. Eu acho muito legal também. E o Among eu jogo a maioria das vezes com meus amigos. Então aqui E tu? finalizamos mais uma edição do Jornal Tu quer Diamond. falar? Muito Falo do que obrigado, eu Neymar. quero. Que eu Muito obrigado, quero. Neymar. Valeu, meu mano. Então encerramos aqui mais uma edição. Vamos aqui mais uma edição. Boa noite. Não. Tenha Acabou! uma boa. Último segundo, guerreiro. Você tem noção disso, né?